Sociedade civil até tem precisa halo remodelação do governo da CIA. Sociedade civil apoia isso remodelação de bedadão né espalha público também considera necessário. Tuiro oficial ajar precisa halo duni remodelação do governo da CIA né também postura governação botleu. Mai be Inocencio esclarece decisão para remodelação né depende do chefe governo né lidera governação da CIA né. Precisa é necessário duni. Atu redus ministério balu nebe makla util ba itania rain no trocamos ministros ka ministra ka secretário estado balu nebe ma sireni performance sireni kinerja ladia inclui tamba sama kami usirane tamba itare ya ministério sira itaba ya ministério balu halaka tete ministério nebe funcionário sira na bem acabana barclay fala em serve mat batrata documentos ba atual batru e ministério vale tabo ser jornalista lorom ba e tabai tanu ne em serne em pubo bai ne bem katu trata documentos mas lá em serve funcionário serve bem ka depois a governo tamane lorinia funcionário barbara acabana agora irane se irane mos afeta ne me ne razão nida segundo mak hari fila fala se lore em barak par lore resultado dia ba pubo ne lá é problema. Mas lore ema barak parhalo problema ba nasau ne kuntuna toda for despesa bot pa estado. A me no ine precisa do ne primeiro ministro e competência, partido coligação rua, PD no CNRT la ia problema nes partido sulu clima ha di utolu ne. Nesse é problema ene processo negociação ato saira ne atamiran. Ne ba no ine a primeiro ministro e competência toma, ato bele hato pedido ruma ba ninia membro governo ruma ne bema khare checklist. E se fi do governo ka teni liu kona berne hose amne refleksaun ka ta kusi durante orçamento retificativo ne ministério na hira wandet mak serviço mak asa resto ne tla teni ser ne resultado serviço ne mak saida governo da CIA ne be liderado hose primeiro ministro ka relaciona na Guzmão e a vice primeiro ministro na Inrua ministro na Insan Resencia vice ministro Sanulu no secretário estado Sanulu Resen Lima Adair Tusimenes Bemines Menes Ziemen.